Oi, gente! Hoje eu vou tentar fazer mais uma vez uma coisa nova que eu nunca fiz na vida. Já conhecem esse trumbico aqui? Tal do esticador? Pois então, eu também não. Mas eu vou tentar colocar na minha cerca. Aí vamos ver o que acontece. Mãe terra, não erra, o que foi voltará. Mãe terra, me leva pra já me entregar. Ó, aqui tá a cerca. E se vocês repararem bem, já dá pra ver de cara que o primeiro fio ali, ele tá completamente solto, né? Pois é. Vamos ver se dá certo. Tá aqui então o esticador. Aqui tá o tal do esticador mais de pertinho. Pra quem assim como eu nunca ouviu falar. Ele tem uma pontinha de gancho, uma pontinha circular. Aí eu vou colocar nas duas pontas o arame. Nesse caso, esse aqui que tá solto, né? Que o pilão destruiu o meu cavalo. E desse ladinho aqui também. Eu vou tentar juntar os dois pra firmar de novo. E seja o que Deus quiser. Ah, não esqueci de dizer pra vocês que falaram pra eu usar o alicate. Vamos ver se vai dar certo. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe. Só levo a certeza de que muito pouco eu sei, ou nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor para poder pulsar, é preciso paz para poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha, ir tocando em frente. Olha aí, ó. Tá perfeito? Não. Tá bem fechado? Não. Vai funcionar? Por enquanto vai. Então é o que vale. E olha como é que eu tô forçando aqui pra fechar. Pra esticar, no caso, que o número desse treco é esticador. Então vamos fazer esticar aí. Vou falar pra vocês, gente. Eu nem acredito. Tá dando muito certo. Eu nem acredito mesmo. Cansei. Vamos pra outra mão. Olha aí, galera. Senhor. Tô muito feliz. É a tal das pequenas coisas, né? Mas tô muito feliz mesmo. Enfim. Gente, eu forcei até onde eu consegui, tá? Mas olha isso aqui, ó. Tá vendo? Tá bem firmão, ó. Aqui tá parecido. Se bobear, esse de baixo já tá mais frouxo que esse, ops, que esse aqui, ó. Que legal, adorei esse treco. Enfim, era isso. Pensa numa pessoa orgulhosa. Com pouco, né? Porque eu tô orgulhosa com o esticador, gente. Eu tô muito feliz. E olha aí, ó. Firme, firme.